Bom, eu nessa encarnação sou Sérgio Morecini, sou cartunista, sou mestre Reiki, sou cozinheiro, professor, enfim, uma série de coisas, né? Então a proposta é que alguns artistas façam trabalho, né, visual aqui na frente da livraria do Gualberto, né? Ele propõe essa interação com os artistas, né? Fora de vender o material gráfico, ele propõe aos artistas fazer trabalho desse tipo, né? Então a ideia é como vai ser desenvolvido aqui negócio chamado Beco do Coringa. A ideia era fazer, customizar esse boneco como Coringa, né? Então, eu não vejo muito como Coringa, eu vejo mais como uma pessoa normal, porque hoje as pessoas são todas paranoicas, são todas loucas, né? Então o Coringa passa a ser uma figura normal em contexto, né, de uma sociedade estressada, de pessoas desequilibradas mental e emocionalmente. Então o Coringa é mais uma figura, né, que vem à tona, né, nesse universo também gráfico e aquelas coisas, né? Então a proposta é essa, né, fazer trabalho, vai ter sempre uma rotatividade entre os artistas, né? A gente está aqui em frente da FAAP, provavelmente o pessoal que frequenta os cursos de arte, né, também vem a fazer parte dessa proposta. E enfim, né, eu acho que é interessante, ele fica um trabalho decorativo, fica um trabalho bacana, né, pelo menos alguns artistas plásticos, no meu caso, como cartunista, não é uma coisa que realmente me empolgue até demais, porque é trabalho mais que tem mais, faz mais sentido para artista plástico, né? Mas a gente faz com coração, com maior carinho, né, vendo que, enfim, né, contribuir com essa proposta, né? Mais alguma coisa, não sei, eu acho que já está bom, não sei. Ah? Endereço de contato seu? Endereço morecini@bou.com.br, www.morecini/eflog.com.br, sei lá, enfim, vários, né? Morecini já aparece, vai aparecer suficiente coisa, tá bom? Beleza, abraço, apareçam por aqui para prestigiar o Gualberto e a sua loja.